Olá pessoal, saúde e alegria, tudo bem com vocês? Brasília, capital do país, passando aqui para dizer para você que acredita na educação digital, na inclusão digital, na transformação digital, tema que a gente desenvolve há mais de 26 anos, que nós, a partir de abril, estamos oferecendo gratuitamente integrado aos programas customizados e certificados de educação e inclusão digital para a educação municipal e estadual, o Núcleo de Proteção Animal. Para você que já me segue, para você que acompanha o nosso trabalho, nós somos pioneiros em integrar o Núcleo de Proteção Animal em um projeto certificado de inclusão e educação digital na educação. Então o tema, um dos temas que está mais em alta hoje é a proteção animal ambiental, levando isso para a escola, de modo que a criança entenda a importância do respeito e do manuseio com os animais, além de vários outros benefícios que eu precisaria de muitos vídeos para falar aqui para você. Além da grade que a gente oferece gratuitamente no programa, palestras de orientação, manuseio, cuidados com os animais, há também o resgate e o auxílio veterinário para os animais abandonados no município. Nós temos cases em um único município, nós resgatamos e castramos gratuitamente mais de 1000 animais. Então, se você acha que isso é útil para a sua cidade, para a sua região, para o seu estado, fala com a gente. É gratuito. Um grande abraço, obrigado.